eu vou mostrar para vocês como que eu faço tapioca. É uma receita super fácil e prática de fazer. Eu só vou usar 3 ingredientes. O sal, o polvilho doce, esse daqui é da Grão Fino. Eu uso também a da IOC. A única diferença é o preço, que a da IOC é 6 e pouquinho e essa daqui é 2,95. Então essa é bem mais barata, mas o resultado é o mesmo. E água. Então só são esses 3 ingredientes e eu vou mostrar tudinho pra vocês como que eu faço, tá bom? Então vem comigo. Então, meninas, de utensílios nós vamos precisar de um pote com tampa. Ele tem que vedar bem, porque a gente vai guardar a tapioca aqui e botar na geladeira. Então não é bom ser aqueles potes frouxos, porque aí entra cheiro e pode entrar umidade. Então é bom um pote que vede bem. Um copo medidor, que nós vamos precisar de 300 ml de água. E uma peneira de ferro. Tem que ser uma peneira de ferro, porque aquela peneira de tecido, aquele plásticozinho, ela não vai conseguir ralar a tapioca, entendeu? Então tem que ser uma peneira de ferro. E agora eu vou começar. A primeira coisa que eu vou fazer é colocar todo o polvilho doce dentro do pote. Uma boa dica é fazer tapioca colorida. Tem muita gente que faz e fica lindo, fica uma gracinha. Aí é só você colocar, pra fazer ela laranja, você coloca cenoura. Pra você fazer ela rosinha ou vermelha, você coloca beterraba. E pra fazer ela verdinha, você coloca espinafre. Aí o que se faz? Você bota no liquidificador, tipo a cenoura picadinha, e um pouco de água. E aí você bate. Quando ficar aquele líquidozinho, você coa e tira os 300 ml. Então vai ficar aquela água bem laranjinha, 300 ml de água bem ralinha, não pode ter nenhum pedacinho. E aí você despeja aqui nesse pó, no polvilho doce. E aí ela vai ficar laranjinha, vai ficar lindo. Depois eu vou colocar as fotos do que eu fiz. Eu fiz uma rosinha e uma verdinha. Aí eu coloco a foto lá no blog, tá bom? E eu vou acrescentar o resto da água. Ela vai ficando meio molhada, assim, ela faz uns grumozinhos, mas tá vendo como escorre? Mas isso é normal, tá? Porque você tá molhando esse polvilho que é bem fininho. Então você vai desfazendo esse grumo na mão, que ela vai esfarelando e vai ficando pó soltinho, tá? Se ela ficar muito úmida, aí você espera ela secar um pouquinho, porque aí você está hidratando o seu polvilho, né? Aí você vê que ficou muito úmido, você deixa repousar um pouquinho, que ela vai secar um pouco e você vai quebrando esses gruminhos. Então, meninas, ela vai ficando mais ou menos assim, tá vendo? Se você vê que ela tá ficando muito molhada, você não precisa colocar os 300 ml, não. Você pode colocar um pouquinho menos, tá? E se você vê que ela ficou muito molhada, aí você deixa ela repousar um pouquinho que ela vai secar
aquela água e vai ficar assim, mais farofinha. E aí esses gruminhos a gente vai quebrando na peneira, tá? Eu vou pegar a peneira de metal, vou colocar nesse outro pote, ó. Precisa de outro pote. E aí, com o auxílio de uma colher, eu vou pegando um pouquinho aqui, colocando na peneira e vou peneirando. Estão vendo como vai ficando? Vai ficando bem fininho, um pozinho bem fininho. Tem os gruminhos, você coloca, vai peneirando e ele vai ficando bem fininho. Eu gosto de peneirar duas vezes. Assim, é uma preferência minha, porque eu acho que ela fica mais fininha. Mas se você não quiser, não tem problema, fica bom do mesmo jeito, tá bom? Aí o que, que eu faço? Eu peneiro essa tapioca toda aqui. Aí eu lavo esse pote, que é o meu pote que tem a veda boa. E aí, depois que eu peneirei tudo aqui, eu peneiro aqui de novo, tá? É muito mais fácil, assim, ah, dá trabalho? Dá trabalho. Mas como ela já tá peneirada, então é muito mais fácil, muito mais rápido de peneirar de novo. Mas você pode peneirar uma vez só. Então, meninas, eu ralei aqui só um pouquinho pra poder mostrar pra vocês que eu vou fazer duas opções, uma salgada e uma doce. Mas eu queria dar dicas de recheio pra vocês, tá? Se você quiser uma tapioca doce, eu gosto de usar mel ou geleia. E se você quiser tapioca salgada, eu gosto de usar esse queijo tipo cottage ou creme de ricota. Os dois ficam uma delícia. Mas como o cottage e ricota não tem gosto de nada, eu gosto de usar com orégano, que ele dá uma temperada, então fica uma delícia. Você coloca o cottage e joga um pouquinho de orégano por cima, que tempera, fica muito bom. E outra opção também é esse queijo aqui, ó. Esse queijo aqui é um queijo Minas padrão. Ele é temperado, não sei se dá pra vocês verem aí. Estão vendo? Ele tem salsinha e cebolinha. Tá? Então ele é temperado. E o que, que eu faço? Eu compro ele assim. Aí eu ralo ele todinho dentro de um pote. E depois eu vou pegando esse pote e botando para rechear a minha tapioca. Então eu vou mostrar para vocês agora como que eu faço. E eu vou fazer uma de geleia e uma de queijo para vocês verem, tá bom? Então, meninas, eu já ralei o queijo e ele fica assim, ó. Estão vendo? Agora eu vou fazer a tapioca para vocês verem como fica, tá? Uma dica é a frigideira. A frigideira tem que ser pequena, porque o tamanho da sua tapioca vai ser o tamanho da frigideira. Então, se você fizer uma frigideira muito grande, não tem como você limitar ela pequena, tá? E muito grande também, até você conseguir forrar o fundo todo, ela já ficou meio dura no meio e faz uma bagunça danada. Então, é bom ela ser pequenininha. Aí, o que você vai fazer? Você vai ligar o fogo, deixar ela acender um pouquinho. Aí, você deixa esquentar um pouquinho a frigideira. E aí, com uma peneira, tá? É muito bom você usar uma peneira para poder colocar na frigideira. Porque se jogar direto, ela vai fazer um montinho. Ela não vai ficar tão fininha e tão uniforme. Aí eu vou colocando aqui, ó, e vou fazendo assim, forrando todo o fundo da frigideira. Normalmente eu uso de uma a duas colheres de sopa para cada tapioca, tá? Deixar esquentando e quando ela soltar, ó, você balança, tá vendo que ela solta. Ah, você não precisa untar, tá? Não precisa colocar nada na frigideira, ela pura mesmo. Aí você pega uma espumadeira e vira. Aí assim que você virar, você já pode rechear.
rapidinho, ó. Você fecha. E tá pronto. Agora eu vou fazer uma doce. Como a frigideira já está quente, é bem mais rápido. Vou virar ela. E vou colocar a geleia. Ficou assim, ó. E eu vou agora experimentar pra vocês verem se ficou bom ou não. Então, meninas, a tapioca ficou assim. E eu espero que vocês tenham gostado dessa dica, que é uma ótima opção pra você comer no café da manhã ou no lanche da tarde. Ou pra você que tá evitando o glúten. Então, eu vou provar agora. Vou cortar pra vocês verem, ó, como fica. Ela fica bem fininha. Esse tamanho que eu fiz, esse tamanho de frigideira, dá umas 20 porções. Então você tem um trabalhinho, mas depois compensa, porque ela dura pra caramba. Então é isso, meninas. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, se inscreva no meu canal. Um beijo e até o próximo vídeo.